Eu sou da Center Calçados e eu estou aqui nesta noite que gostaria de agradecer assim a nossa prefeita, que está tendo uma excelente repercussão. Ela tem colocado nos brinquedos, ela tem colocado um show para nós aqui nas ruas, nas esquinas da Pia Biru, das praças. Tem deixado as nossas praças bem mais bonitas. O morador de Cruzeiro do Oeste hoje, ele tem prazer de sair nas ruas para levar a tua criança para passear, para sentar nas praças. As praças estão iluminadas, as ruas mais iluminadas, mais bonitas. Então eu agradeço, prefeita Helena, que Deus abençoe grandemente a sua vida. Trouxe a igreja hoje para representar o nosso Cristo no Natal, que é tão importante, né? E eu louvo a Deus pela vida dela e pela vida de cada cliente nosso. Nossa lua de mel do nosso casamento, como pude acreditar nesse seu juramento? E agora estou sozinho pra mim. De novo, hein? De copo sempre cheio, coração vazio. Tô me tornando um cara solitário e frio. Vai ser difícil me apaixonar de novo. Olá pessoal, sou o Rafael aqui da Oeste Cruzeiro. Tô aqui, gente, para agradecer a Prefeitura Municipal aqui de Cruzeiro do Oeste, que trouxeram esses shows maravilhosos aqui para nossa cidade. Tá sendo, pessoal, espetacular. Nós estamos muito felizes e sem falar que trouxe uma alegria surreal para nossa cidade, tá? Então, ó, estão de parabéns. Nós estamos muito agradecidos. Leandro aqui da Darão Móveis de Cruzeiro do Oeste, né? Estamos aqui parabenizando a organização, a Prefeitura Municipal, pelo evento em trazer os brinquedos para Pia Biru, para o centro, para o coração de Cruzeiro do Oeste, onde gerou um fluxo para todos os comércios locais, e agradecer toda a organização, prefeita municipal e todos que fazem parte do evento. Das festividades de Natal aqui do município? Olá, boa noite, gente. Está linda essa festa do final de ano que a prefeitura está proporcionando para nós, munícipes, em especial o pessoal da cultura com a carreta itinerante em cada esquina, nas praças. Gente, estão de parabéns, nota 10, só soma para o nosso município.